Se você não melhorar as suas notas de português e matemática, você vai repetir de ano. Se prepara. Olha só, se você não acordar no horário ou se você não lavar a louça no horário, todos os dias conforme combinado, você vai ficar de castigo. Você é um ótimo funcionário. Você chega no horário, você ajuda o departamento de marketing, você faz aquilo, você faz acontecer, excepcional. Mas se você não melhorar os seus resultados de vendas, eu vou te demitir. Fala, galera! Eu sou a Morgana e estamos aqui para mais um vídeo. E aí, você já se deparou com alguma dessas situações na sua vida? Eu tenho certeza que na infância você ali na escola passou por algum tipo de situação parecida em alguma disciplina que você não era tão bom. Ou você na sua adolescência, né? Quem não foi adolescente aí passou alguns perrengues com os pais, né? Referente a algumas coisas que você não gostava de fazer e que se sentia obrigado. E muitas vezes você se cobrava. E na fase adulta, gente, nós convivemos com isso o tempo todo. Algumas coisas que você não é muito bom, você fica se cobrando, e quando você às vezes não se cobra, você é cobrado pelo seu chefe, pela empresa que você trabalha, pela sua esposa, pelo seu marido, enfim, nós somos o tempo inteiro cobrados, né? As pessoas até têm, acho que deve ter algum tipo de ditado que fala sobre essa questão de que a gente não recebe muito elogio, nós somos muito mais criticados, né? Eu aqui nos vídeos eu vejo muito isso acontecer, né? De algumas pessoas que vêm e falam: ah, você precisa melhorar nisso, você precisa fazer aquilo, você precisa fazer aquilo outro. E é lógico, eu também vejo aqui muita gente que elogia, muitas pessoas que me chamam no privado e elogia. Mas as críticas, elas se sobressaem, né, aos elogios. Então a vida inteira nós passamos por isso. E consequentemente, o que a maioria das pessoas não sabem é que isso, de verdade, cria um bloqueio para as nossas habilidades. E nós, o problema maior é que nós não percebemos esse tipo de bloqueio. E aí, o que que você faz? Você esquece quais são as suas habilidades, você esquece o que que você é bom e você foca totalmente, coloca todo o seu empenho, toda a sua força nas coisas que você é ruim. E aí você procura 24 horas, ah, não preciso agora, como eu tirei uma nota baixa ali em português, eu vou ficar agora estudando que nem louco. Você para de estudar as outras disciplinas, você para de, eu amo matemática, mas como eu sou ruim em português, eu vou lá e vou colocar todo o meu empenho naquilo que eu sou ruim. Mas Morgana, então não é o correto? Observem que a maioria das pessoas fazem esse ciclo. E quando a maioria das pessoas fazem uma situação... mas o correto não é isso? Quando a maioria das pessoas fazem, a gente não é o caminho a seguir? Eu tenho uma notícia para dizer para vocês que não, não é o correto. O correto, gente, eu vou falar para vocês um segredo aqui de estado. Eu sou péssima. Todo mundo tem seus pontos fracos e os seus pontos fortes. E isso tudo eu tô tirando de um livro que eu tô lendo. Descubra, se você tiver interesse em ler, descubra os seus pontos fortes, né? Então, assim, todo mundo tem os seus pontos fracos e os seus pontos fortes. No meu caso, o meu ponto forte é que eu gosto de estar em contato com pessoas, eu gosto de conversar, e talvez por isso estamos aqui, eu tô falando e você tá me assistindo, e vice-versa, muitas pessoas me procuram, gostam de conversar, enfim, isso eu vejo como um ponto forte, carisma, empatia. Agora, eu tenho o meu ponto fraco, qual que é? Eu vou abrir para vocês, eu sou péssima, mas péssima mesmo, com todas as letras maiúsculas, em administração, principalmente de tempo. Às vezes eu me perco, então às vezes eu deixo de gravar, às vezes eu deixo de fazer uma atividade, às vezes eu deixo de fazer outra. Por quê? Isso é o meu ponto fraco. E aí, qual que é a solução? É eu parar tudo para ficar estudando como é que eu vou administrar melhor o meu tempo, para eu ver como que eu posso resolver essa situação? E é aí que a gente trava de vez e deixa as oportunidades, né, as coisas boas da vida passarem para focar naquilo que você é ruim. Então, no meu caso, o que que eu faço? Não é que eu simplesmente deixo de lado o ponto fraco e venho focar só nos pontos que eu sou boa. Então, o que que eu faço? Eu tiro ali um tempo, eu sei que eu preciso de um caderno, então um caderno de anotações e uma caneta, um lápis, enfim, tem que estar sempre comigo. Por quê? No decorrer do dia, eu vou lembrando de coisas que eu tenho para fazer, né? Agenda que às vezes eu esqueço de anotar, então eu vou lá e é como se fosse uma agenda esse meu caderno de anotações. Então, ó, fulano, ó, alguma coisa que eu já tenho, que eu sei que eu tenho que fazer amanhã cedo. Se eu não anotar, eu vou esquecer. Isso parece que é um padrão, né? A maioria das pessoas é assim. Tem algumas pessoas que têm aí um dicionário
perfeito na cabeça, né? Um dicionário. Tem uma agenda perfeita, né? Então a pessoa vai lá e consegue lembrar de muitas coisas. Mas no meu caso, eu não consigo. Então, eu, para corrigir isso, eu sempre tenho anotado. Então eu procuro anotar tudo. Ah, eu tenho que fazer isso? Anoto. Aquilo outro? Anoto. Anoto, anoto. E não é no horário, né? Então, ali, depois que eu tenho aquela lista toda, eu falo, olha, eu tenho que fazer tudo isso no meu dia. E aí, eu vou separando por prioridades. O que que eu não posso deixar passar hoje? Então, eu vou lá e já coloco ali como urgente, urgentíssimo, ou coloco algum título. Então, eu vou, começo por aqui. Depois, eu vou lá e vou fazendo as outras coisas com mais calma, as coisas que eu gosto, as coisas que são mais tranquilas, mas que eu sei que eu preciso fazer. E é assim que eu consigo melhorar essa administração do tempo. Não necessariamente que eu vou fazer cursos, que eu vou me empenhar 100% nisso para que eu tenha resultados fiéis. Não, pelo contrário, eu tenho que focar, o meu foco tem que ser 100% naquilo em que eu sou boa. Então é nisso que eu tenho que estudar, é nisso que eu tenho que aperfeiçoar. E gente, pasmem, se vocês procurarem as pessoas que tiveram sucesso, as pessoas que estão tendo sucesso, é justamente por isso. Você vê que as pessoas que conseguem sucesso é porque elas fazem aquilo que elas verdadeiramente gostam, né? E a maioria das pessoas, quando pergunta qual foi o segredo para você conseguir, é porque eu realmente não trabalho, eu faço aquilo que eu amo, eu gosto, eu me divirto. E é exatamente isso. Você tem que parar de tirar o foco. E é por isso que as coisas ficam travadas na sua vida, porque você foca, né? Assim como eu já cometi essa falha várias e várias vezes, de focar em coisas que não deram certo. Por quê? Eu não quero que aquilo se repita. Aquilo dói, machucou, né? Me deixou triste, muitas vezes você chora, né? Você quer ver um outro exemplo simples? Você que tem um sonho de se tornar empresário, você vai lá e fala, não, agora eu vou sair da CLT, não quero mais saber, tchau chefe, chega de cobrança, vou montar o meu negócio. Você monta o seu negócio, convida uma pessoa para ser seu sócio. O que que normalmente você sabe sobre sociedade? É que a maioria sempre leva um golpe, né? Passa a perna. E aí o teu sócio, ele te passa a perna, deixa você para trás. E aí qual que é o seu foco? Você perdeu tudo, quebrou a sua empresa, você foca nisso aí, você foca no fracasso. E não é essa a ideia. Tire as experiências boas de tudo isso. A experiência boa, bom, a gente até aprende num curso que a gente fez, né? Que a gente não é fracassa, a gente erra, a gente ganha ou aprende. Então, se você não ganhou, a tua empresa quebrou, você aprendeu. Então, pega só o aprendizado, que é a parte boa de toda essa coisa ruim que aconteceu com você, e vai lá e começa novamente. Não para. A maioria das pessoas paralisam e fala, não, não vou começar mais. Se eu tiver que ter um sócio, eu não faço, eu prefiro trabalhar de empregado, volta lá, pede desculpa pro chefe, pede emprego de volta, enfim, ou vai, manda currículo para outras pessoas e aí tenta uma nova oportunidade. E gente, de verdade, não façam isso. Vai lá, se não deu certo com um sócio, tenta com outro. Agora tenha mais, seja mais criterioso na escolha, né? Ah, não, mas eu já não confio, vou ficar sempre com o pé atrás. Então comece sozinho, mas não deixe essa habilidade, né, de que você vai ser o que você é, um grande empresário, morrer por conta das coisas ruins que aconteceram, porque vai ter sempre pessoas para te criticar, falar, tá vendo? Eu sabia que isso não ia dar certo. Tá vendo? Eu não falei que você ia se dar mal com isso. E você começa a absorver isso e começa a ficar focado só nessa coisa ruim que aconteceu. E é assim na vida em todos os sentidos. No seu casamento que às vezes fracassou, muitas vezes nas amizades que não deram certo, no emprego que você perdeu, você pode observar. Até em questão, quer ver um exemplo bem simples? Uma conta que você tem para pagar. Se você tem uma conta para pagar e tem dinheiro, o que que você faz? Obviamente, pega o dinheiro, vai lá e paga a conta e tá tudo certo. Não sobrou nada? Não. E aí, qual é o ditado que a gente sempre fala? Ah, tá tudo certo. Não sobrou dinheiro, mas também não tem preocupação com dívida. Agora, se você não tem dinheiro, o que que acontece? Você fica com aquela conta para pagar, está desempregado, não tem recurso, e aí o seu foco é total naquela conta. E aí você fica, poxa vida do céu, e agora meu nome vai sujar, eu não tenho mais o que fazer. E olha só, para de ficar olhando para essa conta e começa a focar no que você é bom. Ah, eu sou bom, sei lá, em fazer faxina. E vai lá e começa a divulgar isso, sei lá, eu sou bom em vender. Procura algumas coisas para você vender e esquece aquela conta por algum momento. Eu sei que às vezes é difícil, dependendo da dívida que você tem, deixa você com insônia, deixa você noites em claro, mas
O que eu quero que você entenda é que focar nesse seu problema não vai trazer a solução. Você tem que focar naquilo que você é bom e como que você pode resolver. Você tem que lembrar que o problema existe. Ele não, às vezes, por mais que você nem queira lembrar, ele fica batendo ali na sua mente o tempo todo. Então, não é simplesmente apagar isso da sua memória. É procurar e focar em solução. Se eu sou bom em fazer faxina, beleza. Em cada faxina eu tiro o quê? 100 reais, 150, 200? Então tá ok, minha conta é 1.000, eu preciso fazer 5. Como é que eu faço? Se eu divulgar no grupo do meu WhatsApp ali do meu condomínio, se eu colocar, sei lá, numa plataforma de desapego, né, que tem aí na internet, enfim, se eu colocar no marketplace do Facebook, e aí eu vou conseguir uma casa aqui, outra casa ali e tal. Ah, eu sou, sei lá, montador, eu sou mecânico. Enfim, você tem alguma habilidade. E aí você simplesmente vai prestar serviço com essa sua habilidade e vai resolver esse problema. Agora ficar, ó, vidas, ó céu, isso não vai resolver. E mesmo assim, pessoal, além disso, não deixe as pessoas, porque o tempo todo, a vida inteira, né, depois que eu contei essas três experiências, vocês viram que desde a infância nós somos o tempo inteiro, vamos dizer que manipulados a focar nos pontos fracos. Não foque. Vai lá na tua infância e procure desde pequeno o que você gostava, o que você era bom. E agora tenta resgatar isso, traz para os seus dias e você vai ver que você vai conseguir focar nas coisas que você é bom, no seu ponto forte e resolver de uma forma sem dar muita ênfase naquilo que você é ruim. Então, resolve aquilo que você não é muito bom, não precisa estudar, não precisa quebrar a cabeça. Morgana, então você quer estar incentivando, por exemplo, uma pessoa, uma criança que é ruim no português a não estudar. Não, ela tem que estudar, estuda uma hora a mais, não precisa estudar agora, sei lá, todo dia. E continua focando na matemática em que ela é boa. E aí ela vai ser destaque na matemática, né? E não necessariamente ela ficar o dia inteiro entediada fazendo algo que ela não gosta. Porque ela acha que se ficar mais tempo, ela vai se tornar melhor. É o que acontece com a maioria das pessoas. Focam naquilo que não gosta, achando que o muito, né? Ficar muito tempo fazendo. Pô, é a mesma coisa, um grande exemplo no futebol, ou na música, sei lá, em qualquer outro aspecto artístico, né? A pessoa não gosta, mas ela acha que com muito, fazendo muito aquilo, ela vai criar um talento, uma habilidade. Ela vai ficar boa, lógico que vai, porque tudo aquilo que você faz com repetição, você fica bom. Mas não vai ter paixão, que é totalmente diferente, tá bom? Então pensa nisso. Olha aí no que as pessoas te julgaram, que te julgam, que você fica preso nessa situação e não consegue avançar. Então fica essa dica, é o que eu aprendi e eu espero que você aprenda também e melhore aí os seus resultados, tá bom? Um beijo, fica com Deus e até mais. Tchau, tchau.